Eu não conseguia sair lá do começo da entrada. Muita gente? Muita gente. Tá na boa, Delis Delis? E aí, negão, como que você está? E aí, Gui, só na boa? Mano, coronadinho? Chegamos. Chegamos, moleque doido. Meus amigos, começando mais uma edição pra vocês aqui, mano, no canal da Lorde. É o seguinte, amada. Hoje já estou até sem voz. É dia de muito trip, rapaziada. Aqui em Balneário. Mano, que bagulho louco. É, rapaziada. Hoje vai ter muito trip. Você é louco. Estamos aqui em Balneário Camboriú. Você já conhece essa pista. E, mano, já vou levar o evento todo pra vocês. Infelizmente, rapaziada, eu não vou conseguir competir nessa etapa do drift, tá ligado? É, mas eu tenho que fazer, ainda não ficou pronto. E hoje, mano, eu quero conversar com o senhor Eric Mendes. Eu quero saber o porquê o meu carro não ficou pronto ainda. Mano, eu coloquei no JZ, forjado, câmbio forjado, biela forjada, pistão forjado. Mano, vai ficar bravo. Olha o Eric ali, ó. Não é o Eric. Ele tirou tinta do bagulho, mas agora é pouco. É? Eu pensei que fosse o Eric, mas não é ele não. Eric perdeu um gol. Sério? Só porque ia dar uma escalada nele, Gui. Eu ia chegar nele, Gui, ia fazer assim, mano. Devolve meu carro. Devolve meu carro. É, mano, não tô correndo por causa que meu carro tá pronto. Ele é o melhor cara, mano. Ele tirou o competidor. Ai, ui! Chama! É o Barião ali? Sério? João Barião! Caralho, viado! O João Barião fez uma volta nervosa! Você é louco! Mano! Rapaziada, vamos dar uma volta por aí, tá ligado? Quero ver quem tá presente. Mano, o evento tá bem cheio. Lembrando, hoje é sábado, hoje é Drift Show e amanhã é Ultimate, que vai ser um campeonato, tá ligado? Mais uma etapa. Então, mano, vou lá pra averiguar. Nervoso, mano. Depois eu vou lá na parte de baixo da arquibancada, vou dar uma volta, cumprimentar mais uma rapaziada. E é isso. Rapaziada, mano, tamo aqui agora. Mano, olha aqui, ó. Boca Mafra. Tá ligado, mano? Se tudo der certo, rapaziada, eu vou comprar um carro Boca Mafra. Aqui, ó. Pneu Star. Mano, WD40. Olha o carro do Bruno Bar. Rapaziada, vamos cobrindo todo o evento. É. Rapaziada, tiramos? Oi? Depois dá pra ir lá pro Renato? Eu acho que dá. Aham. Ele tá de peso. Não, vou ter que ver esse. Ah, já. Você me deu um pescotapa, filho. Vai contar depois, ó. Chama. Rapaziada, no evento, mano, eu quero dar atenção pra todo mundo, tá ligado? Porque eu sei como que é. Tipo, a pessoa tá aqui, tá ligado? Vem só pra ver a gente e sempre passa reto. Então eu vou tentar atender todo mundo e depois eu quero tirar foto com o máximo de pessoas possível no evento de hoje, mano. De verdade mesmo. Olha que eu achei aqui, ó. A menina prodígio. Ai, menina, você tá cada vez mais linda. Obrigada. E aí? Eu andei ontem. Andou ontem? Treino. Sério? Você andou bem? Andei bem. Cadê seu carro? Eu peguei de primeira, tava com o primeiro gosto assim. Sério? Tá lá em cima o carro. Caramba, cadê a rapaziada? Consegui chegar agora. Só agora? É dorminhoco, né, cara? Hã? É dorminhoco. Não, eu tava lá tirando foto com a rapaziada, tudo. Ah, entendi, aí sim. Cadê o Rê, os meninos, o Boca? Eles são espalhados. Tá tudo por aí. Vamos tirar foto? Tamo junto. Tamo e aí, Nex, tá na boa? Aqui, ó. Mano, vamos ver os carros, vamos achar a rapaziada. Legal. Vamos tirar foto. Aqui, e... depois vamos tentar andar. Mas eu não sei se eu vou andar porque eu tô sem carro. Aqui eu achei aqui. Oi, mãe. Tudo bom? Tá na boa? Tô tentando achar rapaziada aí, pai. Tá na boa? Meu amor da minha vida. Ai. Tá na boa? Meu Deus! O quê? Quase que ele bateu em mim. Oh, que ele bateu. Cadê a rapaziada? Eu tô aqui! Ai, chegou agora? Cheguei agora, tava ali em cima. Muito bom. A
Eu quero ver um pouquinho do evento mais de perto. Aqui, ó. Chama. Mano, olha só o que eu achei aqui. Mano do céu. Achei onde que os meninos se escondem. O Caio, o Renato, a rapaziada toda. Oi, Mico, tudo bom? Tirene. Tá na boa? E aí? Ah, você já viu. Você é idiota. Cadê a rapaziada do guia? Bom, rapaziada, cheguei aqui no box, então, onde fica o carro do Renato. É, Renato tá ali atrás, vamos dar um salve, salve nele. Já gostei de ver um narguilinho aqui. E aí, negão? E aí, como você tá? Tá na boa? Boa, suave. E aí, já correu? Você é uma menina que tá pegando minhas bebidas. Eu? Cadê? Está guardada. Que bebida? Tá na sua loja, do Renato Garcia. Eu ganhei. Ó, eu vou derrubar você. Alvo. Eu vou derrubar você. Mano, a mulher deu um monte de balde pra eu coronado. Sabe aquela mulher que sempre descobre onde ela fica? Ela mudou a cesta de presente, nervosa. Aquela cesta do pois Renato. É minha. É do Renato, é ela minha. Que entregou e falou que é do Renato. Mentira, ela acabou de... Não é minha, ela falou? Diz que era. É, então. É minha. Ah, da Cacau Show é seu. Da Cacau Show é seu. Peraí, que nem tem apartamento. Olha. Oh. Eu ia dar um spoilerzinho aqui, mas eu não vou dar ainda não. Rapaziada, depois eu vou contar o que aconteceu. Eu ia dar um spoilerzinho. Ah. Você é um moleque, durma com isso, tá? Ah, pronto! Ah, mano, olha, o cara do nosso apartamento é um arrogante, rapaziada. Se ele expulsar nós do apartamento, eu vou gravar um vídeo pra vocês. E o pior, ele também não tem apartamento. É, ele não tem apartamento, ele é um corretor. Não é dele, ele é corretor. Nós descobrimos isso ontem. O cara, nossa, ó, se tudo der errado, rapaziada, eu vou contar essa história bonitinho pra vocês. Eu faço um vídeo, tipo, ajudando a buscar suas malas na rua. Mano, ó, hoje é muito provável que a gente sair do evento e não tá pra despejado. Não corre o risco? Não. De chegar em casa, tipo... Já vai. Gosta? Ah, vai. Mano, o cara, ele vai... O cara, vocês sabem o que vai acontecer? Ele vai ser... Coronado com a menina lá, viado. Olá, olá, pegou. Ai, ela. Mano. Pegamos no erro. Mas bom, rapaziada, deixa eu comer a boca ali e já venho. Vai quebrar. Falou, Gui. Ô, nego. E aí, nego? Bem-vindo à minha cidade. Quanto tempo? Obrigado. Quanto tempo? Quanto tempo? Tá vendo, né? Ô, Léo, já fui na praia? Não, ainda não. Não entra na água, não. Por quê? Ah, não. Hã? Sério? Ei. Tá louco? Agora aqui já tem 35 já pode ser um tubarão. Sério? Tu nunca viu um tubarão? Ah, não. E aí, Karina? Tá na boa? Ele cuidou bem do meu irmão? Com certeza, tá da hora. Ele cuidou bem de você? Olha o jeito que tá gordinho, ó. Ele tá te alimentando? Tá na academia. Não ia na academia. Que você foi treinar. Uma academia top aqui. Foi, mas ele foi de chinelo. Não, mas eu nem entrei, dá um chinelo. Ele é burro. Eu falo que ele é burro. Esse era meu plano pra não tinha treinar. Tinha bastante mulher musculosa? Não viu, não entrei. Olha, não tinha, Leonardo? Tinha, Leonardo. Claro que tinha, você acha que eu fiquei vendo? Ih, devia ter ido de tênis, então. Oi, gente, tudo bom? Tá na boa? Pode levar minha mulher. Oi. Pode levar a bota. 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 É a bota. É a bota. É a bota. Bota é a bota. Ah, rapaziada, eu acho que gravei bastante coisa pra vocês já. Ah, meu irmão ali, ó. Deixa eu gravar ele. E aí, Felipe? E aí, Léo, de boa? Essa blusa é minha, ladrão? Só não. É sim. É o E aí? Tá na boa? Bom, rapaziada, tá toda a equipe aqui então. E aí, nego? Tá na boa? Salve. Beleza? Beleza? E aí? Tratamento VIP, se liga. Ô, louco! Você viu como o box aqui é nervoso? Tem até uma passadinha no pé. Só que a gente veio ter contratado pra ajudar. Tá boa? Da hora demais. Mano, o evento tá da hora, hein? Tá top, né, mano? Muito top. Andei até cansar já, mano. Mano, tô percebendo. Mano, da hora. Bom, rapaziada, cumprimentei o máximo de pessoas que eu consegui averiguar na minha visão. E agora, mano, vai começar os contatos. Eu vou tentar gravar um vídeo pra vocês. Vou fazer um mega vídeo clipezão também, tá ligado? Tipo o Velozes Furiosos. Editor, coloca aquela música do Velozes Furiosos que não tem copyright pra me ganhar o AdSense. Porque eu preciso de dinheiro pra comprar carro novo lá na Boca Mafra. Então, seja de sempre, rapaziada. Mano, tem muita coisa pra acontecer.
vou gravar o drift, vai ter videoclipe. E talvez, mano, quando a gente sair do evento aqui, rapaziada, a gente pode ser expulso do nosso apartamento. Tá ligado? Coronado, a gente não pode ser expulso do apartamento? Com certeza. Aquele cara idiota? É muito provável. Rapaziada, qualquer coisa, mano, ó, me segue lá no Instagram, que vocês vão ver a treta em tempo real aqui no Balneário. Segue lá, mano, segue aí, tá aparecendo. Porque, mano, o cara quer expulsar nós, sendo que o cara não fez nada. O cara tá pedindo 2.000 a mais. Mano, o cara é muito. Tem que extorquir nós. Não é? É mesmo, é mesmo. Olha, eu vou contar essa história no outro vídeo. E a gente provavelmente vai ter que sair daquele apartamento que o cara tá expulsando nós. Então, mano, não perca esse bicho também. Demorou? Mano, eu vou gravar os caras lá, ó. Tão aquecendo o pneu. E se prepara, mano, pro mega vídeo com visão. Demorou? 3, 2, 1. Segura, rapaziada. Peguei o Etago, meu pinga. Hey, true, but you're off the track. We'll take it to the top, and that's the truth, true first. Oh, hey. Everybody claim where you're from. 1, 2, 3. The bottom, that's where I'm from. That's where I reside. That's what I represent till I die. Tuck your chains in, put your drinks down, and your sets up, and get wild for the night. Pitbull ride strike smooth like a Lex truck. Mama, you got the next stud. Alright. Pick a low in the VIP with four fingers in the air hollering for life. I'm the chico that'll put it down for his beat. Get my hands on any and everything, but I always keep my hands clean. Cause Miami's full of dirty money and dirty things. Oh yeah, if you're broke but you're still pimping, drinking, smoking, then say, oh yeah, oh yeah. If you're balling, buying bottles, then say, oh yeah, my man. If you're pimping, you're scratching your ass is fat, then say, oh yeah, poppin'. If you're willing to fight, then you're fucking the night, then say, oh yeah, oh yeah, oh yeah, oh yeah, oh yeah, oh yeah. Mommy look good from far, but when she got close, she was. Rapaziada, mega videoclipezão finalizado. Mano, como vocês estão vendo, já tá de noite. E agora, mano, chegou a hora do meu amigo Renato Garcia correr a etapa dele, tá ligado? Ele vai correr agora só na light. E, mano, vamos torcer por ele. Vamos subir ali na WD40, Basti? Você? Tá comigo? Bora. Letícia, vai querer ir lá? Vai, eu vou ver, sim. Então vamos lá, então. Vamos passar por aqui já. Rapaziada, eu descobri um jeito. Tipo assim, burlar o sistema, não precisa ir por lá ali, ó. Eu vou pelo meio, já sou pela grama, já. Vai lá, negão, boa sorte! Boa sorte não, né? Porque se depender de sorte vai perder, tem que ser habilidoso, porque ele não tá com muita sorte ultimamente. Boa habilidade, então. Boa habilidade, Renato. Mentira. Ele é bom, ele vai dominar. Não, ele vai dominar, tem que ganhar isso aqui. Ô, rapaziada! Ô, Renato ali, ó. Lembrando que essa aproximação contra tudo. Certinho. É bom. Mano do céu, deu certinho, moleque. Ele veio bem, pai. Eu acho que ele vai levar, hein. Olha, vamos ver a volta dele de líder. Olha, Renato, você viu a volta, vamos ver. Renato vai levar, Renato vai levar. Que corrigida que deu o Jadre ali, hein? Que corrigida que deu o Jadre. Dominou a saída, agora o Jadre vem aqui acima do Renato Garcia. O Jadre vem aqui. E aí? Mano, você mancada, eu acho que o cara consertou no final. Deu empate. Eu acho que não. O cara consertou muito. Só se o Renato freou e o cara dele consertar. Tem que ver, mano. Ô, rapaziada, deixa eu ver, Bruno, joga cá. Aqui. Vamos ver quem que vai passar agora. Você tá no start aí? Os dois, rapaziada. Eu acho que é o Renato. Mas a sua posição fixa aí, né? No start, mano, só o Bruno vai falar, vamos ver. Tá travando, Léo. Cadê? Tá travando. Ô, Gui, paga internet, Gui! Aí, Arthur.
pro grande amigo que chegou aqui, o Gerson. Rapaziada, o negócio não fala, velho. Acho porque... que é agora. Tá demorando muito, acho que deu empate, hein? Vamos definindo a categoria light, onde hoje sai o campeão. Mano, eu acho que deve ter dado empate. Da categoria light. Porque, tipo e assim, a última atividade do dia. É, tá ligado? E... a competição aí, a definição da categoria light. Depois vamos descansar e amanhã... Meu Deus! Vamos... O quê? Jader e Daniel, então tira a Renato Garcia da disputa. Vamos aplaudir o Jader. O quê? Vamos aplaudir. Show. Logicamente que o Renato Garcia tem uma torcida grande. Mais um não é concordação, ela com a razão da série. Vai lá ver, então, parabéns.